Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei um cálculo de porcentagem. 15% de 120. Quanto que dá? Se você apoia esta iniciativa, já clique em gostei, inscreva-se no canal e acione o sininho de notificações se você quiser ficar por dentro dos próximos lançamentos. Galera, 15% de 120. Quanto que dá? Vamos tentar fazer estimulando o cálculo mental. Eu vou escrever algumas coisinhas aqui, tá? Mas essas coisinhas que eu vou escrever aqui, eu gostaria que você tentasse, na prática, fazer mentalmente. Como assim, professor? O que é que o senhor vai escrever? Eu vou começar escrevendo 10% de 120. Professor, mas eu quero calcular é 15%. Eu sei, mas eu vou calcular primeiro 10%. 10% de 120. Quanto que dá 10% de 120? Professor, eu não sei, mas deveria saber. Porque 10% de um valor é só pegar esse valor e dividir por 10. É muito fácil. Quanto é que dá 120 dividido por 10? 12. Professor, não entendi. Explica isso melhor. Ora, cara, 120 dividido por 10 é muito fácil. Você pode fazer essa divisão simplesmente cortando esse zero com esse zero, tá? E 12 por 1 dá 12, né? Quando o número termina em zero, assim, ó, e a gente vai dividir por 10, a gente pode cortar um zerinho com um zerinho, tá certo? E olhar para o que sobra, no caso 12. Então, professor, 120 dividido por 10 é 12. Se você não acredita, você pode fazer a divisão. Faça a divisão normal. 120 dividido por 10. Tá? Faça a divisão nesse estilo, você vai ver que realmente é 12, tá? Pronto. Professor, mas eu queria calcular, era 15% de 120, o senhor calculou 10% de 120. Cara, aí é que tá. Se a gente sabe 10% de 120, fica muito fácil para a gente dizer quanto que é 5% de 120. Como assim, professor? Você pode utilizar a seguinte lógica. Se 10% de 120 é 12, então 5% de 120 vai ser a metade de 12. Quanto que é a metade de 12? Ah, a metade de 12 é fácil, é 6. Olha aí. Então 5% de 120 é 6. Como assim, professor? Eu explico melhor. 5 não é a metade de 10? É, 5 é a metade de 10. Então aqui, ó, vai ser a metade de 12. Metade de 12 é 6. Professor, entendi. Como 10% de 120 é 12, para calcular 5% de 120, eu pego a metade de 12. Exatamente, porque 5 é a metade de 10. Ah, é desse jeito mesmo. Professor, mas o que eu quero, professor, é calcular 15% de 120. Cara, a gente já está com tudo para chegar lá. 15% de 120, quanto que será? Professor, 15% de 120, eu acho que eu sei o que que o senhor vai fazer. 10% de 120 é 12. 5% de 120 é 6. Então, para calcular 15%, o senhor vai fazer 12 mais 6. Acertou! Exatamente. 12 mais 6, quanto que dá? Dá 18. Olha que legal! 15% de 120 é igual a 18. Professor, interessante, ó. Percebi que isso tudo aí que o senhor fez dá para fazer de cabeça, dá mesmo. Calcular 10% é só dividir o valor por 10. Calcular 5% é só pegar a metade de 10%. Para calcular 15%, o senhor somou esses dois valores, exatamente. Então, 15% de 120 é igual a 18. Galera, dá ou não dá para fazer alguns cálculos desses de cabeça? Eu acho que dá, hein? Se você entendeu tudo direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Professor, entendi tudo direitinho. Sei fazer porcentagem de cabeça. Sabe mesmo? Pois neste vídeo aqui eu vou deixar uma tarefinha para você. Calcule aí. por cento de 180 é igual a quanto? Se você entendeu tudo direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Mas mais do que isso, se você entendeu tudo direitinho, tente calcular de cabeça quanto que é 20% de 180. Depois você coloca aí nos comentários como você fez e qual foi o resultado que você obteve.
Se vocês quiserem, eu posso até fazer um vídeo com esse aqui, tá certo? 20% de 180. Ah, só mais uma coisinha, gente. Por exemplo, se uma calça custa R$ 120 e você conseguiu um desconto de 15%, então seu desconto é de R$ 18. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!